E aí, galera, tudo certo? Sou o Cuca Teixeira, tô aqui para falar para vocês de 5 discos que eu acho importante, principalmente para os bateras, no caso foram discos que eu ouvi bastante para minha formação musical, certo? Eu vou dar o que seria a minha ordem cronológica, tá? Um disco que eu acho muito importante para o começo, principalmente para um batera que está afim de conhecer a linguagem do jazz, seria um do Art Blakey Jazz Messengers, chamado Caravan. Para mim, o Art Blakey é um dos caras em que a gente identifica o jazz de uma forma que a gente consegue saber o que está acontecendo, tanto ritmicamente ou musicalmente na forma, ou bateristicamente, ouvindo as notas do que o cara está tocando. Art Blakey Jazz Messengers, Caravan. Segundo disco seria Miles Davis Four and More, um disco duplo ao vivo no Carnegie Hall, antológico. Participação do grande Tony Williams, para mim um dos maiores bateras de todos os tempos. Nesse disco ele tinha aproximadamente 17, 18 anos, enfim. Disco genial, importantíssimo para a linguagem do jazz mais moderna, mais vanguard. Terceiro disco, Weather Report, 8:30, disco duplo, ao vivo, com um batera também muito importante, que eu adoro também, super professor, Peter Erskine. É um cara que pegou essa linguagem do jazz antiga e trouxe uma modernidade ali pro fusion, junto com essa banda, em termos de criação, de swing, de timing, forma. Peter Erskine, grande batera. Weather Report, 8:30. Quarto disco, falar de um grande batera brasileiro, Edson Machado. Edson Machado, Samba Novo, importantíssimo para nós bateras brasileiros. O nosso trunfo é a nossa música. Sempre quando a gente estiver fora do Brasil, o nosso diferencial será o nosso play, do nosso ritmo. Para finalizar, uma grande influência minha, é um grande disco, assim, sendo direto para os bateras, né? É Dave Weckl, Master Plan, primeiro disco solo dele. Em todos os termos, é um disco fenomenal, tanto no play dele, na criação dele sonora, de solos, de acompanhamento, quanto nas músicas, é uma produção junto com Jay Oliver, um parceiro dele. E tecnicamente, o som do disco é fantástico. Grande ponto de referência para quem também tem dentro da sua carreira um quesinho de produtor. Sacar a sonoridade dos discos também é muito importante, ok? Dave Weckl, Master Plan. Isso aí, galera. Esses foram 5 discos para Promark e Evans, ok? Cuca Teixeira, até já.